É, o Abel deu uma resposta aí sobre a lesão da Toessa, sobre algumas opções do elenco, que eu acho que deixou claro uma coisa. Vamos ver o vídeo, depois eu volto para comentar essa coisa que para mim ficou muito claro com esse vídeo. Bora. Olha, primeiro, mais uma coisa positiva: ninguém se magoou, ninguém levou cartões amarelos, nem o treinador levou amarelo, não é? Portanto, vamos zerados para a próxima fase. Eu gostei muito de falar com o árbitro no fim. Ele disse-me que não teve tanta paciência com o Zé, mas teve paciência com o Gomes. E eu estava-lhe a dizer: é bom que vocês às vezes tenham também paciência com os treinadores, porque isto é muita emoção, e dei-lhe os parabéns por isso. Quando os árbitros têm essa sensibilidade de entender que está muita coisa em jogo, está muita coisa em jogo, está o prestígio, está dinheiro, está a competição, está a títulos, e eu gostei da forma como o árbitro conduziu, pelo menos nessa parte. Uma demonstrou o Zé, a outra ter paciência com o Gomes. Em relação à lesão do Atuesta, nós já tivemos esta semana toda para inverter. Já puxei o Mike para poder fazer a posição de 7, o Tabata para depois poder jogar por dentro na posição de 10 ou segundo volante. O Fabinho, apostar nele na posição de 5, como foi hoje, para. Nós temos que olhar para dentro e perceber os recursos que temos e fazer o melhor que temos com os recursos que temos. E temos bons recursos, e vamos continuar, como te digo, é olhar para dentro, perceber o que é que temos. Mas temos, como te digo, todos estar imbuídos de um espírito muito forte, e continuar com este espírito competitivo, de jogo em jogar, seja onde for, seja contra quem for, dar o nosso melhor para ganhar, e nós temos que continuar nesta senda. Claro que sim, claro que há situações que nós temos que rever todos, mas vamos jogar com os jogadores que temos, que são bons e têm muita vontade. E nos tem dado muitas alegrias. Vamos perceber até onde vai o desejo de continuar a ganhar que estes jogadores demonstraram nestes últimos 2 anos e meio. Aí foi o final da coletiva, né? A última pergunta aí, quando o Valentino Rossi passa na minha rua. Mas enfim, eu acho que uma coisa ficou muito clara, né? Ele falando aí sobre tentar colocar, tipo, usar o Tabata no meio, né? Até segundo volante. Hoje ele entrou como ponta, o Fabinho entrou, isso é muito legal. Já Jailson entrou, infelizmente, muito mal de novo, né? Óbvio que acabou sendo mais criticado, mas o que eu falei no começo, que eu queria falar hoje, que o que fica nítido é a falta de peças, mano. É o que eu falo, o Palmeiras tem um time titular muito bom, tem um elenco ok, especialmente pro Campeonato Paulista, mas já pensando nessa sequência do campeonato, essa ausência do Atuesta, que já não tava. Às vezes entrava bem, às vezes não, né? Mas essa ausência do Atuesta deixa ainda mais enfraquecido a questão do elenco, né? O Palmeiras que vai disputar com certeza, é um dos favoritos aí aos títulos do ano, mas umas duas pecinhas ali no meio ali já mudava muita coisa e deixaria o Abel com um pouco, com menos dor de cabeça, né? Não ter que ficar improvisando, né? O Palmeiras não tá numa época que precisa improvisar. Tudo bem, às vezes no meio da temporada acontece, aí um lesiona, outro toma amarelo, pá, acontece, é normal, temporada muito doida, mas começo de Paulista ainda tendo que, final de fase de grupos, indo pra mata-mata, já tendo que improvisar, já tendo problema assim, realmente é preocupante, é o que a gente tá batendo, a tecla que a gente tá batendo, que o elenco precisa realmente se reforçar, pro Abel ter mais facilidade para trabalhar também, né? Ele pode, não pode ficar trabalhando aí no very hard para sempre, né? Tira leite de pedra, às vezes, né, consegue fazer coisas que a gente nem imagina, mas mano, o cara tem que ter condição de trabalho, até porque ele entrega e muito, né? Beleza? Comentem o que vocês acham disso, se inscreve no canal, deixa seu like, é nóis.